E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Conta pra mim, como é a questão do controle remoto aí da tua TV na sua casa? Aqui em casa, todo mundo manda no controle, menos eu. Você não tem noção. Das crianças aos adultos, até os bichinhos de estimação mandam mais do que eu. E pra eu poder ter o acesso a esse controle, só quando tá todo mundo dormindo. Veja aí o que que acontece. Vê o que que a Gigi faz comigo. Gigi, me dá o controle, Gigi. Me dá esse controle, me dá. Me dá o controle, vai. Me dá o controle, Gipsa. Me dá esse controle, Gigi. Me dá o controle, vai. Me dá o controle. Por favor, Gipsa. O controle aqui, ó. Quero o controle. Não! O controle, Gipsa. O controle, ó. Ó. Ui, ui, vou puxar, vou puxar. Peguei. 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 Peguei, bobona. Peguei, bobona. Beca. Vem cá, meu coitadão, vem. Vai lá falar com o Zeca, vai. Vai lá falar com o Zeca, tu deixa de ser ciumenta. Vem cá, Gigi. Vai lá falar com o Zeca, vai. Vai lá falar com o Zeca, Gigi. Gigi. Olha o Zeca lá, olha. Olha o Zeca lá, olha. Ô Zeca. Será que ele é o Zeca? Que o Zeca. Vem, Zeca. Vem cá falar com a sua amiguinha. Vem falar com a sua irmã. Vem falar com a sua irmã, vem, Zeca. Fala com a Gigi aqui, meu gatão gostoso. O que tá vendo? Hein? O que que tá vendo, Gips? Oiê, Gigi? Oi, gostosa. O que que você quer? Hoje o controle é meu, né? Vai dar um pouquinho pra mim, não vai? Poder usar um pouquinho o controle, vai? Vou poder usar o controle? Toca aqui, toca. Isso. Isso, toca aqui. Você também, toca aqui, toca. Isso, Zeca. Pss, pss. Vem cá, Zeca. Zeca tá vindo aí, hein? O Zeca tá vindo aí. Gipsa. Cadê o Zeca? Pss, Zeca. Pss, pss, pss. O Zeca tá ali, gente. O Zeca ali, gente. Zeca. Pss. Oi, Zeca. Ai, que bocão. Zeca. Zeca, a Zizi aqui. A Zizi aqui. E a Zizi aqui. Pss. Zeca. Oi, Zeca. Oi, Zeca. Ai. Oi, Zeca. Oi, Zeca.